Conta bugo de Moto G10, num procedimento atualizado que serve também para retirar conta bugo em Moto G20 e Moto E40 nesse mesmo método. Opa, Cristiano aqui, eu sou seu distribuidor oficial no Brasil dos programas Sampro, Locktool, Chimera, Born Whisker Max e ZXW. Essas e outras licenças digitais você pode adquirir diretamente na nossa loja e pagar em até 12 vezes no cartão. Após as últimas atualizações de segurança da Motorola, os procedimentos de retirada de conta Google para o G10, G20 e E40 não estão mais funcionando. Por esse motivo, eu gravei esse vídeo atualizado para você fazer o desbloqueio de conta Google do Moto G10, G20 e E40 sem erro. Vem comigo! E caso não dê certo, por algum motivo, o desbloqueio que você está fazendo, você pode chamar nosso desbloqueio remoto que fazemos para você. Samsung, Xiaomi, Motorola, iPhone, Realme e outros. E para fazer a retirada de conta Google de G10, G20 e E40, do que você vai precisar? Você vai precisar de uma conexão Wi-Fi para conectar o seu smartphone. E é aconselhável também você ter uma conta Google em que você tenha o usuário e a senha para adiantar, para acelerar o processo aí. Esse processo todo é sem computador. Então, vamos lá para o procedimento. E eu vou começar esse procedimento passo a passo com você, retirada de conta Google do G10, G20 e E40, e já te falo aqui. Faça o passo a passo comigo, veja o vídeo, depois, se preciso, volte, veja novamente e vá fazendo. Por quê? Muitas pessoas me procuram porque vem um tutorial passo a passo e não consegue fazer. E a maioria deles é porque não segue, pula alguma etapa e as etapas estão assim, ó, colocadas uma após outra para que dê certo. Então é muito importante você fazer como está aqui no vídeo, fazer de forma calma, tranquila, fazer, olhar o vídeo uma vez, depois voltar e ver novamente. Então vamos começar lá. Vou colocar aqui o idioma, pode colocar o idioma da sua preferência aí. Eu vou colocar português. Vamos iniciar. Toque iniciar. Toque ignorar. Conecte no seu Wi-Fi. Não copiar. Toque não copiar. Muito bem, faça chegar aqui, ó, usar minha conta Google em vez disso. Já estou conectado no Wi-Fi e aqui, ó, cadeadinho mostrando que o aparelho está bloqueado. Ok. Aqui nessa parte, eu te disse no início que você deveria ter uma conta Google, que você tem usuário e senha. E eu vou conectar nessa conta Google aqui. É claro que não vai desbloquear com ela, mas nós vamos acelerar o processo, ao invés de você ficar teclando aqui várias vezes, né? Olha só, a minha conta, ela é verificada em duas etapas. Sim, vou colocar. Aceitei no outro dispositivo. Faça login usando uma das contas proprietárias desse dispositivo. Não aceitou. Mas maravilha! Nós já sabíamos que isso ia acontecer mesmo. Agora, vamos voltar lá para o início. Tela inicial. Agora, você vai tirar um print dessa tela de OA. Com volume para baixo e botão de desliga, tira o print. Faça uma captura de tela. De novo, até capturar. Deu erradinho, que a posição não está confortável. Captura de tela, salva. Ok, foi feita a captura aí. Muito bem. Agora, eu vou em chamada de emergência. Dados de emergência, toca. Dados de emergência novamente, toca. Agora vai tocar no lápis, no canto superior do lado direito, toca. Aqui agora vai tocar no avatarzinho, aqui ó, no nome do proprietário, toca. Aqui no proprietário mesmo, você vai tocar uma espécie de setinha que ele tem aqui embaixo, vai tocar e escolher uma imagem, toca. Olha o print da tela que nós tiramos. Você vai tocar aí, ó, na opção para aumentar, para deixar ela grandona, bem ali, ó, na parte superior mesmo da imagem. Toca nela para ela ficar grandona. Ok. Agora toque em compartilhar. Aqui, ó, embaixo, compartilhar. Agora você vai tocar em pesquisar. Lá em cima, no canto superior direito, nos três pontinhos, toca e vai em política de privacidade. Aceita e continua. Não. Aqui agora vai tocar para chamar as opções do Google aqui, ó. Nessa opção aqui, toca e vai em pesquisar novamente. Na verdade, pesquisa. Ok, você já está aqui no menu de pesquisa, você vai digitar aí. Viver, espaço assistência. Viver de assistência, toca. Viver de assistência, ele já te dá algumas opções. Viver de assistência, conta Google. Toque em conta Google já. Conta Google, você vai descer um pouquinho, ó, em APKs aqui, ó, configurações, nessa engrenagem aqui você toca e você já tem acesso às configurações do aparelho. Vamos lá, estou quase terminando essa primeira etapa aqui.
coloca já em tela e coloca o nível de brilho 100% para gastarmos bateria mais rápido. Então, vamos ter que gastar a bateriazinha. Vou voltar. Ok. Agora, toque em bateria. Bateria, você marca aqui, ó, porcentagem da bateria. Toca. Ó, agora ele te mostra o percentual da bateria. Isso é importante. E agora vamos em detalhes de uso. Ó, já apareceu o Google Play Service e configuração de Android. Mas, como eu te disse, não é de primeira que isso acontece, não. Então, no meu, eu já fiz essas configurações e foi de primeira. Eu quero até que você deixe um comentário aí se você for de primeira ou não, porque isso vai ajudar outras pessoas também. Mas, caso não apareça, eu vou te mostrar aqui um macetezinho como é que você vai fazer baixar essa bateria. Você vai voltar aqui, ó. Vai voltar. Nós vamos voltar agora lá para o navegador. Estamos aqui, ó. E aqui, nós vamos agora. Você vai descer aqui mais um pouquinho. Descer. E aí tem esse ícone aqui, ó. Nosso canal. Toca nele e vai executar no YouTube aqui o vídeo. Deixa executar o vídeo até baixar o nível de bateria aí. O ideal é aproximadamente, já tem casos que baixa 1%, 2%, mas até 5%. Você tem que deixar rodando aí, ó. Eu geralmente faço isso e vou mexer com outra coisa. Eu não fico ali esperando. Então, peguei isso aqui, ó, e deixa aí rodando. Deixa eu diminuir o áudio. O áudio já está baixinho. Então, você vai deixar aí rodando até abaixar o percentual da sua bateria. Como eu te disse, pode ser 1%, 2%, até 5%. Tem casos aí de 1%, 2%. Com aquele método que eu fiz lá, sempre é bem rapidinho. Com esse método que eu falei de você tentar logar com a outra conta. Por quê? Quando você faz isso, você está chamando as configurações do Google, né? Então, baixou a bateria? Baixou. Vamos voltar lá? Vamos voltar. Aqui, novamente, você vem em configurações, bateria. Detalhes de uso, e agora você vai em Google Play Service. Toque em Google Play Service. Aqui você vai desativar Google Play Service. Desativar app. Pronto, desativou. Agora nós vamos reiniciar esse smartphone. Então, vamos reiniciar. Aqui, né? E reiniciar. Muito bem, aí, ó. Estamos já no processo avançado, e você vai ver que vai dar certinho aí, você seguindo esse passo a passo aí. Vamos aguardar o aparelho agora, reiniciar. Enquanto o aparelho reinicia, eu quero te lembrar que caso você queira, eu faço remotamente o desbloqueio para você desse modelo, Motorola, Samsung, Huawei, Xiaomi, Apple, entre outros modelos. É só chamar o suporte remoto nosso, eu entro em contato e faço com você, porque talvez você não queira fazer, é demorado ou não tem experiência. Fica tranquilo que eu faço para você. E vamos continuar aqui agora então. Muito bem, observe que aqui agora, ó, cadeadinho. Sumiu, mas não terminou o procedimento não. Aqui o que você faz? Você vai iniciar, já ignorar e já volta. Ignorou, já volta. É isso que você faz. Por quê? Você precisa fazer isso aí. Nós vamos ter que fazer isso duas vezes. Conectar a rede Wi-Fi e essa opção de ignorar. Tá vendo aqui? Ignorar. Muito bem. Então, tá dando certo. Vamos voltar novamente lá no início. Tá aqui novamente. Agora, nós vamos tocar aqui em chamada de emergência e vamos acessar as configurações como nós fizemos anteriormente. Dados de emergência. Novamente, dados de emergência. Toca lá no lápis. Toca no nome do proprietário. Novamente, nas opções, toca. Escolha uma imagem. Escolher uma imagem. Toca para a imagem ficar grandona. Compartilhar, aqui embaixo. Pesquisar imagem. Agora lá em cima, três pontinhos. Política de privacidade. Novamente aqui nas opções do Google. Pesquisa. O tanto que é mais fácil agora, porque até a pesquisa aqui. Nós fizemos, ó, viver de assistência já está aí. Então, toca novamente. Conta Google. Toca. Desce um pouquinho. Ó, configurações. Configurações agora. Eu vou lá em bateria novamente. Vou em detalhes do uso. Ou detalhes de uso. E aqui, ó, Google Play Service. Toca. Eu vou ativar. Toque em ativar. Volta até o início novamente. Até lá no início, tudinho de novo. A tela inicial. Ok. Agora fica atento que você chamou aquela opção. Agora fica atento porque eu te mostrei uma vez lá o ignorar do Wi-Fi. Então tem que ser rápido. Então tem que ser rapidinho. Aqui é o pulinho do gato. Que é que as pessoas erram. Então atenção aqui, ó. Iniciar. Ignorar. Quando você clicar em ignorar, você já vai clicar em voltar. Clicou em ignorar, já clica em voltar. Ignorar e já volta. Volta. Ó. Espera estabilizar a rede Wi-Fi, ó, galeria, ó, tá vendo? Tá conectado, mas a opção ignorar tá aí. Então, agora você pode tocar em ignorar. Continuar. Ó, serviço do Google já, ó. Já apareceu. Pular, pular. Aceita, mais, próximo,
Não obrigado. Configurações iniciais padrão. E é claro que você tem ainda que fazer uma configuração num aparelho extremamente essencial. Extremamente essencial que você não pode deixar de fazer. E eu quero te lembrar que se você quer se tornar um profissional em desbloqueio de software de smartphone, é só acessar um de nossos cursos aí, ó, do iniciante até o avançado. E agora, uma grande novidade, com o curso de inteligência artificial, isso mesmo. Um de nossos cursos, ou em um de nossos cursos, qualquer um deles, na verdade, você tem um tutor que vai te ajudar. Além, é claro, da nossa equipe técnica aí, nós temos agora também tutor que ajuda. O Christopher vai te ajudar e responder suas dúvidas. Olha só, que fica fácil agora. Você tem 24 horas por dia, um tutor que te ajuda a responder as suas dúvidas lá no nosso curso online. Então, ok, vamos lá. Aqui é só voltar. Muito bem, procedimento feito com sucesso. Agora tem aquele tchanzinho, né? Que na verdade faz parte de todo o procedimento. Toda vez que você faz a retirada de conteúdo, você precisa fazer esse procedimento que eu ensino aqui. Mas eu quero te lembrar que toda semana eu estou aqui trazendo conteúdo prático, conteúdo atualizado, que vai fazer você se tornar um profissional em desbloqueio de software de smartphone. Por isso, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e, é claro, deixe o like, porque assim eu sei que eu estou no caminho certo e eu vou continuar produzindo, trazendo mais conteúdos como esse. Beleza pura? Então, agora, vamos lá. As configurações. Olha só, quero te mostrar porque precisa resetar. Olha aqui a quantidade de errinho que fica. Ó, ativar, ativar, ó, tá vendo? Ativar, tá vendo? Então, tem uma série de errinhos que fica aí. Então, você tem que fazer essa configuração. Então, aqui, ó, em configurações, você vai digitar aí, ó, fábrica ou redefinir dados conforme o modelo do aparelho. Mas, no caso, como a gente está fazendo aqui em Motorola, apagar todos os dados, apagar todos os dados e apagar todos os dados. E para você que quer realmente se tornar um profissional, eu vou deixar aqui em cima um card de outro vídeo que eu faço esse mesmo modelo com um procedimento usando o PC. Isso mesmo. Se porventura deu um errinho, você não conseguiu, ou mesmo se você quer aprender mais, clica aqui. Eu te encontro nesse próximo vídeo e aquele abraço.